O governo federal dá início a uma nova campanha de vacinação e de informação contra a hepatite tipo C, uma doença grave que pode levar à morte. Especialista fala sobre o tema. O que é a hepatite tipo C? Você confere. A hepatite C é uma infecção por um vírus, chamado vírus C, que entra no organismo e, e vai se alojar no fígado, desenvolvendo uma infecção que, em 60% a 80% das vezes, se torna uma infecção crônica que pode levar à cirrose e até ao câncer de fígado. Ela é frequentemente sem sintomas importantes, ela evolui muito silenciosamente. Nós acreditamos que temos em torno de 2 milhões de pacientes infectados no Brasil. Desses, nós só detectamos um quarto desses pacientes. O diagnóstico é feito através de testes sanguíneos ou através de testes na ponta do dedo, esses testes simples, como se faz, por exemplo, para detectar a glicose. Então, se a pessoa tem mais de 40 anos e nunca fez o teste, peça para o seu médico para fazer o teste da hepatite C. É a melhor forma de detecção. Você hoje tem a possibilidade de tratar com drogas extremamente simples, com muita tolerância e uma eficácia acima de 90%. E quando nós falamos de eficácia, nós estamos falando de cura da hepatite. A maior parte dos pacientes que têm hepatite C, na verdade, foram infectados no passado. Hoje, a nossa maior preocupação é, por exemplo, com a possibilidade de transmissão via sanguínea. Então, nós estamos falando hoje, por exemplo, que cada mulher que vá fazer, que vá na manicure, que leve o seu estojo pessoal. Que cada dentista tenha sua autoclave para esterilizar os medicamentos, que não se use e não se compartilhe agulhas e seringas. Tá aí, você ouviu, uma doença grave e silenciosa que pode levar à morte. Daí a importância da campanha. O assunto continua sendo saúde, queda da temperatura, estamos no inverno, preocupação em relação à consequência para o nosso organismo. E começa com os problemas cardiovasculares, chegam a aumentar em até 30%. O nosso convidado para falar sobre o tema, o médico cardiologista Paulo Moreira. Doutor Paulo, boa noite. Boa noite, José Henrique. Boa noite, senhores e senhoras. O número realmente é esse. No inverno, as doenças cardiovasculares chegam a crescer 30%, com risco, inclusive, de morte, doutor Paulo. Elas crescem. O organismo produz calor. E no calor, no verão, com temperaturas altas, um clima quente, nós temos que dissipar calor, porque o organismo trabalha, humano, o homem trabalha com uma temperatura fixa, muito limitada. Não é como cobra, lagarto, que tem sangue frio e a temperatura interna é a do meio ambiente. O homem não. O homem trabalha em temperaturas fixas, muito estreitas, em margens muito estreitas. Então, no verão, nós temos que dissipar, perder calor interno, perder o calor excessivo que nós produzimos. Então, o sangue vem mais para a superfície do corpo e os vasos afloram a superfície da pele para perder para o meio ambiente mais calor. Chega mais sangue perto da pele para evaporar, para dissipar calor. Então, se você chega uma mão perto do fogo, ou do fogão, do lugar quente, da lareira, o rosto ele fica vermelho e quente. Por quê? Porque os vasos dilataram para o sangue chegar perto da superfície e assim perder calor para o meio ambiente. Já no inverno, nós temos que garantir uma temperatura mínima corporal. Então, nós temos que poupar nosso calor interno. E os vasos se contraem, os vasos da superfície, conservando o sangue na profundeza do nosso organismo, o mais que puder, e fazer com isso conservar o calor, que não evapore tanto. Quando você abre a geladeira, o congelador, algum lugar muito frio, coloca a mão, coloca o rosto, estou perto, você vê que fica pálido, branco, porque os vasos se contraem e nós recolhemos o sangue de perto da superfície. Essa vasoconstrição é que produz o mal todo para o organismo. Não só mal produz, por exemplo, para as veias da perna é bom,
porque produz constrição das artérias, mas também das veias. E as veias da perna, as pessoas que têm, essas mulheres têm perna muito complicada, todos vocês já viram, tem na família, tem úlcera de perna roxa, preta, ferida na perna, ferida crônica, úlcera de perna. Essas pessoas que têm problemas ligados ao retorno venoso, com a vasoconstrição das veias, com a constrição, passa melhor, incha menos. O verão é pior para ela. Mas para o coração como um todo, a vasoconstrução é muito ruim. Sempre que os vasos contraem, é ruim. Por quê? Vamos ver para a pressão arterial. A pressão arterial periférica, se os vasos, milhares de artérias, se contraem, faz com que a pressão se eleve. E a pressão arterial, que é um grande vilão do coração. No começo do inverno, é muito frequente no consultório, nós temos um certo número, não pequeno, de pacientes que nos procuram para aumentar os remédios de pressão, porque a sua pressão arterial subiu, porque o frio é vasoconstritor e sobe a pressão arterial. Pelo contrário, no verão, na entrada da estação quente, a pressão arterial baixa. Essa é uma razão poderosa para fazer mal, uma razão prejudicial para o organismo subir a pressão arterial. Outro mal que tem que ser lembrado do frio, por exemplo, nas artérias, com a vasoconstrição, é o desencadeamento de angina, de dor precordial, de dor de origem coronária, nos pacientes que têm entupimento de artérias coronárias, entupimento parcial. O grande desencadeador de dor no paciente de angina, de dor, é emoção e esforço físico, são os dois. É emoção e esforço físico, a emoção reduzindo o fluxo de sangue para o coração, por vasoconstrição, e o exercício físico por aumento do consumo de sangue pelo coração, aumento do oxigênio. Quando você vai praticar o esporte, o esforço físico, que você vai pisar no acelerador, você consome mais combustível. No caso da insuficiência coronária, não há mais. Tem um limite, o vaso está entupido. Então, o requerimento durante o esforço de sangue é limitado pela obstrução coronária, desencadeia a dor. Mas também, e isso principalmente quem é de clima frio como eu, as temperaturas muito frias, em torno de zero ou abaixo disso, principalmente se a pessoa está no ambiente aquecido e subitamente ela é exposta a um ambiente gelado, um ambiente muito frio, esse contraste rápido pode desencadear crise de angina, crise de dor. Aqui em Marília mesmo, eu lembro de um paciente meu, que já é falecido agora, mas que ele operou-se umas 3, 4 vezes do coração, fez ponto de safena. E naquela época eu mandei esse paciente, eu tinha mandado a primeira vez, mandei todos para o professor Zerbini operar. E na terceira vez ele não queria mais operar. Doutor Paulo, já tem idade por uma série de circunstâncias, se eu morrer, morri, eu não, mas o senhor tem risco de vida. Doutor Paulo, eu não vou operar não, eu prefiro na minha idade evitar a dor, eu vou continuar. 2 meses depois ele apareceu no consultório pedindo para operar. E disse, olha, não é que eu mudei de modo de pensar, só que quando eu bebo qualquer gelado, ele gostava de uma cervejinha, mas qualquer gelado, água, guaraná, cerveja, o frio, água fria, fazia vasoconstrição, o esôfago passa muito perto das artérias coronárias do coração, e quando ele bebia líquido gelado, ele apresentava dor, tinha angina, cada vez que ele ia beber alguma coisa gelada. Então, a vasoconstrição para as artérias, geralmente, para a maior parte das doenças é ruim. É ruim para a insuficiência arterial periférica, tudo. E eu queria lembrar também que sem ligação com vasoconstrição ou com vasodilatação, a pessoa que apresenta comorbidades, por exemplo, infecções de vias respiratórias, se é um paciente com insuficiência cardíaca grave,
num estado grave, ele pode descompensar com infecções respiratórias, principalmente pneumonias extensas, broncopneumonias, infecções pulmonares, vem complicar o quadro do paciente. Então, decididamente, o frio, o saldo geral entre bom e ruim é pior para os pacientes cardiológicos. Algumas dicas básicas para se evitar esses problemas. No dia a dia, doutor Paulo. No dia a dia é fugir do frio, se esconder do frio. Eu acho mais fácil se esconder do frio do que do calor, porque basta agasalho, né? Então, se agasalhar bem. Então, o conselho é se agasalhar bem. Não demais, se agasalhar proporcionalmente ao frio que está fazendo. Mas não se expor ao frio excessivo. No mais, são as recomendações de sempre. Não comer exagerado. Eu não estou falando aqui cronicamente emagrecer, que é o fundamental. A pessoa tem um modo de vida saudável, que o ponto básico é a comida. E a pessoa não deve comer exageradamente. Barriga faz extremo mal para o organismo, é um risco enorme. Mas eu estou falando aqui mesmo numa refeição mais copiosa, num exagero alimentar, num dado momento. Também não é bom, porque vai dar uma sobrecarga circulatória associada ao frio, que pode dar vasoconstrição, pode dar elevação de pressão. Então, qualquer esforço também exagerado, ao qual a pessoa não esteja habituada, é melhor não ser feito no frio. O esforço, o exercício físico crônico é muito bem-vindo, é o segundo pilar do modo de vida e é necessário. Mas é crônico, é feito repetidamente, moderadamente, planejado e não um esforço desmedido, momentâneo. Muito bem. Obrigado ao médico cardiologista Paulo Moreira, nosso convidado especial. Dicas dadas para esse inverno. Bem, estamos na Semana da Agricultura. O Brasil é o campeão mundial da produção agrícola, um campeão do agronegócio. E uma novidade cada vez mais forte: agricultura digital. Confira esse tema especial. O Brasil, ele sempre viveu de fases que a gente chama de revoluções agrícolas, né? Tivemos a 1, a 2, a 3 e agora essa que é a agricultura digital e alguns chamam de agricultura 4.0, ela segue a tendência de tudo no mundo, que é a tendência digital, né? A gente tem hoje a internet das coisas, você tem tecnologias que te dão uma precisão que a gente não tinha há pouco tempo atrás e a gente chegou no Brasil hoje no que a gente considera algo perto do teto de produtividade, se a gente não incluir a tecnologia mais precisa, essa era digital, não incluir o agro brasileiro nela, a gente vai continuar com a mesma tendência de produtividade. Então eu acho que assim, cada fase, cada ciclo que a gente teve, cada revolução agrícola que a gente teve, trouxe a gente até aqui e daqui para frente essa é a nova tendência. Eu acho que o cooperativismo é muito importante, principalmente quando você pega a situação do Brasil, onde você tem escalas de áreas muito diferentes, produtores maiores e menores, em regiões diferentes, e o cooperativismo você consegue dar uma igualada neles, pôr eles juntos, trocar ideias, tecnologia, fazer pool de compra, fazer pool de venda. Então você consegue unir forças, você consegue com que produtores menores, que talvez tenham mais dificuldade a ter acesso a algumas tecnologias ou algumas inovações, consigam ter acesso. Você é uma maneira muito importante de difundir e é uma maneira que a gente tem de ter essa igualdade entre o grande produtor, que geralmente tem uma facilidade maior de ter acesso à inovação, à tecnologia e alguns mercados específicos. A cooperativa ajuda alguns pequenos produtores que são extremamente importantes a ter também esse acesso, a unir todo mundo, a ter uma troca de ideia e evoluir. Então acho que é extremamente importante na agricultura, tem sido importante e vai ser muito importante nessa nova fase, essa nova revolução digital do agro. Não dá para fugir desse tema. Na Semana da Agricultura, o Brasil, campeão mundial do agronegócio, cada vez mais ingressando na agricultura digital.
Destaques do momento. Governo agora estuda limitar saques das contas do FGTS a R$ 500 em 2019. Juiz condena ex-diretor da Petrobras e valida acordos de 700 milhões da Lava Jato. Governo federal anuncia novo bloqueio de 1,5 bilhão do orçamento de 2019. A GM agora está convocando para a recall. Agora é a GM. Semana passada foi a Fiat. Vários modelos da General Motors em razão de airbag mortal. Número de aprendizes no Brasil cresce 14% no primeiro semestre. Ações contra o INSS só serão aceitas na Justiça Federal. Daqui a pouco você confere. Violência no trânsito, bem na semana do motorista. Daqui a pouco você confere as informações. A gente volta, já já. Com experiência no mercado da construção civil desde 1986 e mais de 2,5 milhões de metros quadrados construídos e 40 mil unidades entregues, a Menin Engenharia tem como objetivo dedicar-se à construção de obras civis e execução de projetos especializados. Responsável pelos principais projetos executados e entregues em Marília e outras regiões do estado de São Paulo e Paraná, Menin Engenharia assume posição de destaque no setor, em busca da satisfação total.